tarde, estamos de novo aqui no Pico Fogo Livramento, onde vai realizar mais uma Irlanda e está tomando aqui tudo a Benfica. A gente faz uma carta aqui para se comer nessas panelas, põe a panela aqui de novo. Ou aqui a mordoma vai de ser. Sim? Ah, não. Está a dizer? Estava falando nas cirurgias agora a pouco. O que é? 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 Essa menina que vai dizer que qual é a emenda que traz hoje aqui? Não, senhor. Está direto. Qual é a emenda que tem? Olha, temos batatas, batata com pimenta. Oh. É melhor isto só para dizer a gente ver. Batata com pimenta. Batata salteada. Aqui temos o famoso. Serapaté. Diz lá, ó, e agora eu dou continuidade às minhas colegas. Elas vêm, não. Vamos lá. Essa senhora traz aqui as favas. Fava. Aqui, favas de quem, feijão. Aqui feijão com batata, feijão guisado. Uhum. Essa senhora vai me dar um pouco. Só para pôr isso aqui. Você aqui é aficionado. Feijoada. E o que é a senhora? Carne guisada. Carne guisada. Está cheirão? Está cheirão. Está cheirão muito bem. Tem aqui uma panela. Espetacular essa panela. Dobrado com feijão. Como é que vai isso? Está tudo bem? Está tudo bem? Está trabalhando? Está melhor. Está comida. Está melhor. Está melhor. O que é que traz aí? Uma dobradazinha com feijão. Uma dobradazinha com feijão. Quer pôr os acerolhos, dobrar e a língua. Vai quando eu te comeiro, não é? Quando eu te comeiro, eu dou-me a língua. Mas é que é comeiro, com licença. Está ali, é o Zé, é carne guisada, o que é? Oh, quando quiser, tem que ser carro ali para mim, estou mais perto de mim. Agora eu vou por causa do fio. Bom dia. Arranja no carro. Olha, tem aqui muita gente, hoje está muita gente, bastante gente. Foi para trabalhar, é tudo bom. Epa, aqui o meu amigo Luís está aqui, o meu amigo Aires, que se faz os likes no vinho. É verdade. Eu queria falar contigo. É que mente, mas eu acho que não respondo. Eu quero vir aqui para São Paulo, para as festas de São Paulo. Não, para trabalhar. É que o Espírito Santo é isso que a gente foi aqui. O livramento é diferente, o livramento é diferente. E assim passivamente por fora. Que fiz de ir lá dentro? Não, vai fazer uma coisa de passar aqui. É, porque lá dentro é tudo. Mas ele vai fazer uma coisa aqui. É, ali tem que vir para falar, já esqueceu. Estás bom, senhor. Tudo bem? Sim, senhor, uma alegria. Mas aqui no Leste. Oh, uma maravilha. Mas estão saudades da nossa terra. É verdade. Na consola. E uma imigrante que veio passar as festas. Passar as festas de São João. Já há 18 anos que não passava nessa festa. É uma alegria. É, mas é carta de quinta-feira na feira. Sim, senhor, está prometido. Quinta-feira a gente encontra-se. E o senhor está bom ou não está bom? Epa, graças a Deus. É. Ele é o Divino Espírito Santo, vem aqui cumprimentar essa gente. E comer uma casinha. Não está. Tem porque que eu não me queria servir aqui esses feijoados. Não quero. Já está brancado.
Obrigado. Ok. Também tem que firmar essas choras aqui para cima. Não é, eu não cheguei ainda. Os chutes que aqui, puxa da frente. Calma, calma. Calma, calma. Aqui. Oh, essas choras aqui que já apareceram ainda. Filmar, como é que tem? Ah, mas fica muito aqui. Agora é para filmar. Agora é para filmar. No intervalo dos animais, o que é que não vamos para ver? E então, para trás, achou ou não achou? Estou partilhando já. Ah, ok. Vou ver aqui. Obrigado. Subscreva-se no canal, é mais um subscritor. Já fiz. Oh, só que estou para as panelas, aparecem algumas coisas. Já vai com vocês bonitos. É, campeão, então. Estás bom. Já quem viu, mordou. Mas a carninha guisada. Carninha guisada. Está cheiroso. Vê que não vai ser que é pelo. Como? Prova tudo. Prova tudo. Tu vais levar com o animal? Yes. Já estás com dizer antes que é bonito de perto de ti. É, será que todos os animais têm proposta? Há um que teve, trouxe o pacto para entrar. Tem dois que é 20 para cá. E a senhora não vai comer-se bem? É, mas... Não é sopas, portanto, para deitar por mim. Tem toda a qualidade de mim. Não se come muita batata, senão a senhora tem que lhe buguear. Come muita batata, tem que lhe buguear. Chama-me o que é que essa gente quer que eu se me acorde. Mas o que é tudo me acorde aqui? Também à procura dessa gente. Aqui é essa parte de onde está a bebida, de onde está. Se vê muita gente, é de onde está a cerveja. Ah, mas o meu carro está a estrovão dele. Ah, hoje falharam, querem fazer os tudo para trás. Oh! Vai-se encostar para trás, vem para a frente. Depois lhe partir por causa do que. Tem visto, só sem um veio. Está mais chuvo, está mais chuvo. Está mais chuvo. Está mais chuvo. Está Termão de ver. Manda um abraço a Termão. Espera para te ver. Já manda um abraço a Termão. Ei, Eduardo, um abraço, Sagrão. O que é que o chapéu tem dos outros não tem? Somos diferentes de vocês. É, o chapéu é diferente. É só a pessoa que marca as festas. Essas pessoas, essa gente está toda, gosta muito das festas, vive as festas. Mas é só a pessoa diferente. É. Muito diferente.
E tu vais, vou queres que vai levar, como é que vai ser feito? Vem, vai. Vem desviado. Há um bocadinho longe aqui, vai, vou que comprei para lá. Vem desviado. Não, vais desviado, vais ver só a figuração dele. Já que é aqui na planeta? Está aqui uma mesa de maré. Mas qual é que é assim que serve para se comer? Na roça de todos. E pé, sentó. Vai, vai tirar já, olha. Estás aí, né? Nas falhas, falta alguma coisa, mas... É, no estofo, atrás, na retaguarda, damos tudo. Tem que ser. Tem que ser, tem que ser. É que os colores para vinha, mas eu já vou comer, pronto. Está boa. Mas até pouco. E a senhora, está boa, tu? Está boa. Está ótima. A senhora quer deixar uma mensagem de alguém para dar na mão? Não sei. Já está direto, não? Ah, senhor! Está direto, senhor! Eu fui à frente da televisão. É para aparecer? Para que é que é mesmo? Para quê? Deixa-me mandar um respeito para a via, tem que estar para aí. O senhor não quer dizer nada, então? É um beijo para os imigrantes, especialmente para o meu marido, tipo outra fora. Mas está a matar, ela é imigrante? É, sim, sim. Quando dá na América? Bermuda. Ah, na Bermuda? Que dá, onde está? É isso. O senhor já está lá? Já. Devia ter colo agora outra vez. Outra vez. A Bermuda é bom, sim, mas quem quer trabalhar... Tem que preocupar para você, tem que ter contato com ela, vem você ajudar lá. Oh, está aqui, eu, está aqui a Brain? Vixe para net! Tens família lá, tá? Connecticut, Debury. Canadá e América. Olha para aqui, madrão. Para tu irmãs ver na América. És rosa, já viste como é que está aqui? Viva Mordu! É diferente já. É diferente. É muito diferente. Qual é a sua fraxia? É Zarif. Zarif é diferente. Se você disser essa parte daqui, as redondas fazem essa roupa, livremente, quem sai? Capaz mais rápido fazer, mas quem sai dessa? Sim, é a primeira vez que eu venho aqui. É a primeira vez. O ano passado eu tive aqui uma redonda, senhor, para ser um dia de pé. Isso não é uma discussão. Mas são muito bonitos. Oh, mordomo de João Pedro. João Pedro, diz olá. Diz olá, amor, diz.
Diz-o-lá. Diz-o-lá para a televisão. Diz-o-lá. Diz-o. Está-se bem daqui. Diz-o. Diz-o-lá. Diz. Está-se bem daqui. Batido. E a mãe? Batido. Batido. Vai. Então, está... Está com o governo? Estava a dizer assim, para chorar quando não voltasse para trás. Mas eu já voltei. Estava a dizer, para chorar quando não voltasse para trás, ele voltei. Aí foi para lá, olha para lá dentro. Vou fazer mais uns bonitos, hein? Para e ver o que eu estou a fazer. Está com o governo? Está bom. E aqui é o imigrante, está bom ou não está bom? Está bom, eu não posso reclamar. Comida segura, não é? Não, ainda chega. Eu fui para lá com 4 anos e agora eu voltei depois de 18 anos. 18 anos, 14 anos de emprego. Yeah. E o marido? O marido é Marcone. Ele é Marcone. Ele não fala nada português. Não diz nada. Mas ele gosta da comida. Diz uma coisa qualquer em português. Say something in Portuguese. Não, para casa. Vai para casa. Isso é o que eu tenho para dizer. Vai para casa. Yeah. Is that a primeira vez que ele vai aqui essa mulher? Yeah. He's asking if it's your first time here. Tá bom. Gosta da comida. É, gosta da comida. Yeah. Oh, comida que está. Quem é que não gosta da nossa coxa? Até vai qualquer coisa com uma portuguesa para ter comida portuguesa em casa. É, tá bom. That's why you married a Portuguese woman. Eu vou levar para onde outra vez, tá? Não para onde hoje, se Deus quiser, para onde. Já pensei que fui mais longe um bocadinho aqui, essa senhora. Para baixo, só filmando para a América. Corina, que esponja. Mas cheiro chegou a que vale. Chegou o cheiro a que vale. Sim, tenho Canadá. Tenho Canadá. Um casal. Não, minha filha. Uma visita para eles, que estão vendo. Na Gaspar vem. Hoje vem eu. Na Gaspar. Na Gaspar vem. Não vem muito, não quero. Não quero, não está. A senhora quer mandar uma visita para eles. Não, não quero que vá fazer. Alá, vá que vá. Não, pronto. Passa à frente. E cá tem a família de meu pai, está tudo para o Canadá. Está tudo para lá. Está tudo para lá. É muito destino para o Canadá. Só meu pai aqui que está. É para estar-se bem, que está calmo. Para lá, né? Para não fazer coisa com ele. Sim. Lá no português. Já veio para aí, já veio para aí. Estava a esperar. Já firmou. Já veio firmar, sim, já firmou o pró. Essa senhora quer mandar um abraço para o irmão, não é? É, para o meu irmão para o Canadá. O Canadá, pessoal. Montreal. Montreal. Já está lá há uns anos ou estou descansado? Já está bastante tempo. Minha cunhada e minhas sobrinhas. Acho que essa pequena quer mandar. Não precisa, eu mando todos os dias. Mas aqui é diferente. Olha lá, o seu trabalho está bom. Diretamente, livremente, mas natural dos remédios da lagoa. Já viste a Karina? Ela está aqui. Estou habituada, estou habituada. Uma leitura. Tudo só para o seu trabalho. Deve estar quase a ser a minha repórter. Já filmei ali. Está ali o mordomo. Vira lá. Viva! Atrás, João Pereira! Não faz som.
Deixa eu filmar ali. Perto. Aparece a câmera na fase. Faz não. Olha para cima de mim. Aqui, agora que eu estou falando. Feijão, Guizão. E ali? Serapaté. E aqui é favas. E ali há uma mesca. Eu conheço essa mesca. E ali? E há uma mesca. Estou acostumado a ver aqui. Não sei, estoque. Sou de cá. Sou Micalés. Eu sou amiga do Walter, que é aqui. Que é aqui da, do Livramento. Sim, já, por causa já reparei que é só tudo aqui. Ok. Obrigada. Ah, vejo cá agora. Aqui tem o jogo agora de incêndio. Então, estás questão daí da. O que é que tu já comes? Carne de visão? Brada. Quais são os bichos? Está picante. Sempre para ir, vai mais cerveja. É para cerveja, é. Está muito bom. Está bom. É, essa senhora é com doce, mas para dar para você. Já comeu. Brada. Feito brada aqui, está bem. Feito brada, carne guisada. Não, aqui foi carne guisada. Carne guisada. Também está bom. Está bom, mas não é brada. Spring is in the air and it's time for wine at Gloucester's Azorian Restaurant. Select from dozens of fine wines from every region of Portugal and all around the world. Savor your favorite reds and whites by the glass or the bottle. Or try one of the special selections from our temperature-controlled wine cellar. You can even take your unfinished bottle home. We love our always popular wine dinners. Four courses prepared perfectly, each course paired with an exquisite wine. Ask about our next event. Celebrate the season with a colorful cocktail. We constantly refresh our drink menu, but you can still sip on sangrias or your all-time favorites too. When it's beer o'clock, enjoy from our rotation of locally crafted brews. On tap, we have the standards and surprises. Our cozy bar is great for conversation and cared for by our friendly, experienced staff. Bring your friends and family inside or to our street-side patio and see why the locals love the Azorian. Open every day at 133 Washington Street, Gloucester.